8 horas e 42 minutos, o STF determinou que o censo demográfico seja realizado em 2022, confirmando segundo adiamento da pesquisa. E sobre essa decisão, a gente conversa agora com o economista Paulo Rabelo de Castro, que presidiu o IBGE. Doutor Paulo, mais uma vez, bem-vindo aqui à Jovem Pan. Como vai? Bom dia, Thiago. Bom dia, Adriana. E bom dia a todos os telespectadores e telenautas da Jovem Pan. É isso. Bom, a gente vem discutindo essa questão do censo já há muitos dias aqui, inclusive com o senhor, que tem experiência e comandou o IBGE. Eu pergunto de que maneira esse adiamento prejudica as informações que o Brasil tanto necessita para as políticas públicas e, pelo menos, ficou menos pior, confirmando, pelo menos, esse adiamento para o ano que vem, doutor Paulo? Veja bem, Thiago, eu diria sobre um assunto que é em si complexo, essa decisão do Supremo, que ela é incorreta. E, aliás, é incorreta e muito perigosa para a democracia. Só que, quando a gente ouve a notícia, dá a impressão de que o Supremo acertou ao tornar obrigatória a realização do censo. E marcando em 2022. Veja bem, ele tomou duas decisões de comando. Primeiro, tornar obrigatório o censo e realizá-lo em 2022, segunda decisão. A primeira é inócua, porque já existe uma lei, a 8.184, que estabelece o censo demográfico como obrigatório de ser realizado a cada 10 anos. E lembrando a todos que nos acompanham, o último censo é data de 2010. A contagem da população está muito desatualizada. Falo da contagem, mas há quase uma centena de perguntas versando sobre saúde, educação, renda, habitação, e tantos outros assuntos importantes até para a distribuição de vacina, que também vem junto com esta contagem da população. Portanto, dizer que o censo é obrigatório é inócuo. Está chovendo no molhado, como a gente diz na gíria. Tornou o censo obrigatório. Ele já era obrigatório desde 2020, 10 anos depois de 2010. Foi adiado por conta do susto da pandemia, mas teria que ser realizado esse ano. Não estava sendo realizado por uma malandragem do Congresso Nacional e uma absoluta inércia do governo, em particular do ministro da Economia, por não destinar 2 bilhões num orçamento de mais de 1,5 trilhão. Portanto, é uma gota d'água de gasto num oceano de gastos outros, muitos dos quais estéreis, adiáveis, emendas parlamentares. Não vamos entrar em detalhe. Junto com a vacina, o censo teria que ser a despesa prioritária. Portanto, o voto do ministro Gilmar Mendes dizendo que é preciso realizar em 2022, claro que vai realizar em 2022. O problema era dizer tem que ser realizado o mais rápido possível, e dentro desse mais rápido possível, o ministro da Economia e o Congresso abrirem um crédito suplementar para tomar-se todas as medidas para a realização do censo o mais rápido possível, se possível ainda no final deste ano, que seria perfeitamente plausível convocar esses 200 mil recenseadores, vaciná-los, treiná-los e realizar o censo, porque ele já está praticamente preparado para ser realizado. E, portanto, o voto do ministro Marco Aurélio, que mandava realizar no prazo mais rápido possível, era o voto correto. Infelizmente, o Supremo demonstrou até pouco, saber jurídico ao decidir essa matéria. E, doutor Paulo, o censo demográfico acontece de quanto em quanto tempo? Quanto tempo é necessário para realizar a pesquisa e quais as principais informações que esse censo levanta? Muito bem, Adriana. O censo é realizado a cada 10 anos. Apenas no ano de 1990 não foi realizado, e aí esse tropeço fez o censo ser adiado para 1991. Fora isso, em todos os anos zero, o censo vem sendo realizado desde o século passado. A contagem da população, ano 2000, 2010, e teria que ter sido, no máximo, portanto, em 10 anos,
em 2020. Em geral, há uma recontagem de população nos anos 5 para atualizar essa contagem. Não foi feito em 2015 e, portanto, já era mais do que devida a contagem em 2020. O censo, ele demora mais ou menos um ano para ser preparado e depois um ano para ser tabulado, criticado e os dados serem apresentados. É por isso que uma outra lei, que é a Lei Complementar 78, diz uma coisa muito importante, Adriana, que eu preciso ler em um segundo. Claro. O número de deputados federais não ultrapassará 513 na Câmara Federal e será proporcional à população dos estados e do Distrito Federal, conforme fornecido pela Fundação IBGE no ano anterior às eleições. Portanto, quando é que vão ser as próximas eleições de deputado federal? 2022. Portanto, já agora, em 2021, um ano antes da realização, o IBGE já devia estar com os dados atualizados da contagem dos estados. O que vai acontecer quando fizermos no ano que vem? Não dará tempo para o Tribunal Eleitoral saber qual é a quantidade atualizada de população no Maranhão, no Ceará, em São Paulo, no Rio de Janeiro, no Rio Grande do Sul, nos 27 estados. E, portanto, quando o Congresso tiver X cadeiras para cada deputado e se instalar em 2023, ele vai estar em desacordo com a real população. Em 2023, quando se souber, afinal, quantos habitantes tem cada estado, vai haver demanda no Supremo exigindo uma recontagem das cadeiras do Congresso, mandando tirar um deputado, vamos dizer, do estado do Espírito Santo, para incluir um deputado do estado do Maranhão. Aí a democracia vai sofrer, porque o Supremo terá criado um caso. Era imperativo que o censo se realizasse o mais rápido possível, não só por motivos de política econômica, utilização dos dados por parte das empresas que fazem seus planejamentos, é muito importante esse censo também para as empresas privadas. Ele é fundamental para a democracia. Paulo, em meio a toda essa polêmica sobre o censo, como é que o senhor faz uma análise do momento do IBGE? Houve troca de comando recente, críticas inclusive do governo sobre como que a pesquisa do emprego é feita. De que maneira o IBGE sofre pressões e vem sofrendo pressões nos últimos tempos? Não só nos últimos tempos, mas num país como o nosso, onde a democracia é um pouco frágil, o manda-chuva que está no poder, e eu vejo isso não só há anos, mas há décadas, Thiago, tem sempre muito interesse em manipular estatísticas. Às vezes ele não está satisfeito com a taxa de inflação que é publicada, às vezes ele não está satisfeito com a taxa de desemprego, que também vem de outra pesquisa importante do IBGE chamada APNAD, e assim por diante. Portanto, aqueles que não são respeitosos da clareza de informações sempre gostariam de não ter algum dado publicado. E quem sofre pressão? Sofre pressão o IBGE, sofre pressão a FGV, sofre pressão a USP, todas as entidades que soltam estatísticas verdadeiras. Mas é normal, é do jogo. O que é importante é que haja uma reação e que quem esteja à frente dessas instituições seja capaz de reagir. E tem sido sempre assim, o que então até nos orgulha muito. Temos instituições estatísticas absolutamente confiáveis. Eu confio nelas. Mas o que acontece hoje com o IBGE é que ele está de joelhos, ele está minimizado, ele não está respeitado. E, finalmente, as pessoas não têm clareza a respeito da absoluta importância das informações geradas pelo IBGE. O próprio IBGE não defende os seus interesses adequadamente. A presidente que lá estava, Suzana Guerra, foi embora exatamente porque ela tinha noção de que ela estava descumprindo a lei por não realizar o censo. O ministro que a nomeou não foi capaz de botar 2 bilhões para realizar o censo e apresentou
desculpa torta de que é a pandemia. Ora, todo mundo pega ônibus, todo mundo pega metrô e, com os devidos cuidados, um recenseador pode chegar com máscara, devidamente vacinado, treinado à distância, e fazer meia dúzia de perguntas num lugar arejado. Não é por isso, o censo tem que ser realizado. Agora, Suzana Guerra foi embora, o atual presidente já escreveu uma carta para o ministro Gilmar Mendes para dizer para ele que o censo teria que ser realizado só em 2022. Aí mostrou que é um burocrata, que ele não está cumprindo a lei. E, doutor, para a gente encerrar a entrevista, o senhor dizia agora há pouco que a falta da pesquisa fere a Constituição, e nós acompanhamos há pouco uma reportagem aqui no Jornal da Manhã também. Essa ausência traz consequências para tributos? De qual forma? Muito boa pergunta, Adriana. Importantíssima, porque a distribuição dos tributos federais para os estados e municípios é feita de acordo com a contagem da população. É o fundo de participação dos estados e dos municípios. Portanto, com contagem desatualizada da população, muitos municípios recebem a verba errada. Isso significa dizer que pode haver até ações para repor verba e o governo federal perderá muito com isso. Economista Paulo Rabelo de Castro, ex-presidente do IBGE, mais uma vez participando aqui da programação da Jovem Pan. Doutor Paulo, mais uma vez, obrigado, um abraço, bom fim de semana, até a próxima. Um bom fim de semana, Thiago, Adriana e a todos.